Mato Grosso pode se tornar nos próximos anos um grande produtor e industrializador de trigo, com benefícios diretos ao segmento agrícola, ao Estado e ao consumidor. Com o objetivo de promover a efetiva implantação do trigo como cultura em Mato Grosso, o deputado estadual José Riva apresentou o projeto de lei que institui o Fundo de Apoio à Cultura do Trigo. Os detalhes do projeto foram apresentados pela assessoria técnica do gabinete do deputado estadual José Riva durante a 5ª reunião ordinária da Câmara Técnica do Trigo. O assessor especial da Assembleia, Xisto Bueno, explicou os objetivos da criação do fundo em tramitação no Parlamento. Primeiro que o trigo, como eu disse, ele tem se mostrado uma cultura que funciona em Mato Grosso. Segundo, que para o produtor rural, assim que essas pesquisas estiverem mais avançadas, assim que as culturas estiverem funcionando efetivamente, o que nós vamos ter é uma nova opção para o produtor rural, é uma opção que vem cuidando até da sanidade do solo, que evita que o solo fique descoberto, e uma cultura para poder caminhar paralela à cultura do milho, que é plantado nos intervalos da safra da soja. Não concorre com a soja, ou seja, todas as pesquisas em Mato Grosso caminham para a efetiva implantação do trigo. Está faltando só apoio, e é isso que a gente está querendo buscar. Para o coordenador da Câmara Técnica do Trigo e pesquisador da Impaer, Hortêncio Paro, a nova legislação será fundamental para alavancar o setor em Mato Grosso. O Mato Grosso importa hoje ao redor de 120 mil toneladas de farinha, com um custo enorme, e esse recurso podia ficar aqui criando emprego, e nós temos hoje praticamente tecnologia no estado, em especial para trigo irrigado, e temos municípios como Primavera do Leste, que tem mais de 25 mil hectares, né, de área irrigada, e que poderia ter um moinho lá das próprias cooperativas, fazendo com que o produtor lá em Primavera plantasse grão de trigo e vendesse farinha, verticalizando a produção. Então todo esse desafio hoje está na nossa mão. O deputado estadual José Riva destacou a importância da criação deste fundo para viabilizar a pesquisa, a produção e a industrialização do trigo, a exemplo do que já ocorre com a soja, o milho e o algodão. Nós vamos ter a geração de emprego, a geração de renda e vamos ter os impostos dos insumos. Então, a cultura do trigo ela é importante no estado. Já está comprovado que nós temos todas as condições de ser um grande produtor de trigo, mas é uma cultura que precisa ser incentivada. E essa iniciativa nossa é exatamente estimular a plantação de trigo no estado de Mato Grosso.